O meu povo, por exemplo, que é o povo Pancararu, passou um tempo que o governo não nos reconhecia. O meu povo, o Dinheti, então lá para a década de, mais ou menos na década de 40, 1940, é que o governo novamente nos reconheceu. E ano a ano, década a década, muitos povos buscam por esse reconhecimento oficial, porque nós não deixamos de existir, né? A gente vive na resistência e existimos. A falta de reconhecimento oficial ou de outros povos na sociedade não nos tira a condição de estarmos aqui, né? Então, esse é um movimento que está aí, deve estar em vários outros lugares. E eu acho que é uma luta e a gente tem que tentar ficar resistindo mesmo para mantermos viva a nossa cultura, os nossos povos, a nossa história.